O terror do Estado Islâmico foi notícia durante a semana inteira. Quarta-feira, um italiano de origem marroquina foi apontado como o terceiro suspeito de envolvimento no atentado de sábado passado em Londres. Ainda na quarta-feira, um terrorista atacou com um martelo um policial em frente à Catedral de Notre-Dame, em Paris. No mesmo dia, no Irã, dois atentados coordenados. Terroristas invadiram o parlamento enquanto um homem-bomba explodia o mausoléu do líder Ayatollah Khomeini. 17 pessoas morreram, além dos terroristas. Um dia antes, na Síria, um breve alívio. O menino que comoveu o mundo depois de um bombardeio no ano passado apareceu de novo, saudável e brincando ao lado do pai. Mas na sexta-feira, uma nova tragédia. Dessa vez no Iraque. Uma mulher bomba deixou dezenas de mortos no mercado de Karbala. Em Mossul, o cenário de uma violenta batalha entre o Estado Islâmico e o exército iraquiano, mais de 200 pessoas que tentavam fugir da cidade foram executadas pelos terroristas. Fugas como essa viraram rotina na cidade de Mossul. Olha, Tadeu, o fotógrafo Gabriel Chaim, brasileiro, acompanhou bem de perto o resgate das famílias que estão tentando desesperadamente furar o bloqueio dos terroristas. As cenas são impressionantes. Assim, do alto, parece uma cidade qualquer. Só que perto do chão, dá pra ver o que realmente se passa em Mossul. E ouvir também. Há 8 meses, uma ofensiva militar tenta expulsar o Estado Islâmico da cidade. O fotógrafo brasileiro Gabriel Chaim acompanha o avanço dos soldados pelo lado oeste. Faltam menos de 10% para completar a missão. Mas esse é o trecho mais difícil, a área mais antiga e mais populosa da cidade. Essa é uma divisão especial do exército iraquiano. Trabalha em parceria com os Estados Unidos. O Major Fares comanda essa tropa. Com a ajuda de mapas no aplicativo, ele informa os americanos sobre a localização dos terroristas. Essas coordenadas são usadas para planejar ataques aéreos com morteiros. É uma operação delicada. Um erro mínimo pode provocar uma enorme tragédia. Como a que aconteceu em março, quando um bombardeio americano atingiu em cheio uma área residencial. Mais de 270 civis morreram. Os terroristas geralmente se escondem em edifícios de 2 ou 3 andares com visão privilegiada dos arredores. Por isso, aqui ninguém põe o pé na rua, com medo de virar alvo. Quando sai, é na tentativa de fugir. Esses buracos nos muros entre cada terreno servem de passagem improvisada.
amanhã. Eles foram abertos nos últimos anos por civis e pelo próprio Estado Islâmico. E hoje são usados pelos soldados. One, two, three, go. Um trabalho minucioso para reconquistar a cidade, casa por casa. Quando não há passagem, os soldados usam explosivos para arrombar os portões. As caixas d'água ainda cheias indicam que pode haver mais alguém aqui. Os soldados avançam com cuidado. Pela janela, percebem uma movimentação suspeita. O tenente Samir recebe a informação de que terroristas podem estar num prédio vizinho. Os soldados decidem atacar pelo terraço. Usam lança-foguete. E silenciam o inimigo. Vai embora, Em cada casa, uma família espera por ajuda. Nessa aqui, 30 mulheres e crianças se esconderam no porão. São 7 famílias escondidas aqui por causa dos bombardeios e para não virarem reféns. Uma semana sem comida, sem bebida, sem remédios. Estamos esgotados, com fome. Esses morteiros acabam com a gente. Venham comigo. As famílias seguem os soldados. A casa vizinha vira rota de fuga. As famílias chegam a uma rua livre de atiradores e seguem na direção de um bairro mais seguro. Mais adiante, os soldados orientam outro grupo de civis. Atordoados, esses meninos se confundem e correm na direção dos soldados. Assalamu alaikum.
Em todo canto, tem alguém fugindo do conflito. Essa família tenta chegar ao endereço de parentes. Os irmãos contam que falta de tudo na cidade. A gente tem sede. Na falta de água limpa, a gente bebe água da chuva. Os dois levam as filhas, que estão há meses sem ir para a escola. How old are you? Seven. Seven. Não tem nada, não tem emprego. A gente estava recebendo comida, bebida, mas no final acabou tudo, não sobrou nada. A família vai se juntar a mais de 700 mil pessoas que deixaram para trás a rua, o bairro, a cidade que chamaram de casa a vida inteira. Um terço da população de Mossul fugiu.